Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva, tudo bem com vocês? Vem pro canal Enigma do Oriente, venha participar dos nossos vídeos, venha fazer a diferença na sua vida, tá bom? Quero agradecer de antemão todas as pessoas que estão compartilhando vídeo, todas as pessoas que estão interagindo com o canal, tá? Eu leio os comentários de todo mundo que pede orações e rezas é atendido, pode acreditar. E quero falar para vocês, lembrar vocês, né, da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário. Pessoal, teve uma pessoa que veio nos comentários aí e colocou o seguinte: Igor, você lê carta muito bem, sua espiritualidade é linda, mas depois que você começou a trazer esses diabinhos pra cá, não tô gostando muito. O diabinho que ela se referia a seu Zé Pelintra, Maria Padilha. Bom, vamos lá. Primeiro lugar, se for diabo é meu. Mas quem chama Zé Pelintra, Maria Padilha de diabo são pessoas que... ignorante, desculpa o fato, porque se você procurar a história e estudar um pouquinho, você vai entender que não são diabos. O diabo está dentro de cada pessoa. O diabo é a maldade que você faz, é a inveja que você tem dos outros. O diabo é quando você amplifica o seu lado maléfico, o seu lado ruim, que todo mundo tem um lado ruim, tá, gente? Então, antes de falar ou escrever uma coisa que você não concorda, guarda a sua opinião, fica mais bonito. Até porque eu não pedi opinião sua pra nada. E nem dependo dela pra nada, tá bom? Eu faço o que meus guias querem. Se eu quiser fazer uma tiragem só com Maria Padilha e Tranca Rua, eu vou botar. Como eu vou acabar de fazer aqui, ó. Licença Ogum. Vou botar o seu Zé, vou botar a Maria Padilha aqui. Quem não gostar pode sair do canal. Ok? Além de receber uma graça, você tem que simplesmente agradecer aos seres celestiais, aos guias, a Deus. Entendeu? Bom, já desabafei, agora vamos lá. O nosso tema de hoje é o que está por vir na minha vida amorosa. Vamos ver, pessoal, o que vem na sua vida amorosa? Opção 1, Mãe Oxum. Opção 2, Mãe Iansã, para quem já teve relação com essa pessoa. Opção 3, Seu José Pelintra. Opção 4, Dona Maria Padilha. Sim, que eu tanto amo e que vai sempre estar aqui porque está na minha vida para sempre, tá bom? E olha que eu sou... Ai, meu Deus, vamos lá, hein? Faça a sua escolha, não conseguiu fazer a sua escolha, deu uma pausa no vídeo, eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso, tá bom, pessoal? Para quem escolheu a poderosa Mamãe Oxum, a deusa do amor, a deusa dos rios, deusa do ouro, vamos ver como... O que vem na sua vida amorosa, pessoal? Vamos ver? Salve minha mãe Oxum, mentaliza aí, tá? Tem tanta coisa no universo que a gente não domina. O que vem na sua vida amorosa nos próximos dias? Salve a minha mãe Oxum, tá bom? Mentaliza a sua situação, por favor. Vamos ver? Lembrando que são para pessoas que nunca tiveram nada, tá, pessoal? E a rouquidão continua. Quem quiser deixar o seu nome para as rezas, para as orações da Mamãe Oxum, fica à vontade. Vai no comentário, coloca o nome das pessoas que você gosta, das pessoas que você tem um carinho, tá bom? Você está no canal Enigma do Oriente. Para você que escolheu aqui a opção 1 da nossa querida Oxum, o que está por vir na sua vida amorosa nos próximos dias? Pessoal, aqui eu vejo que você está vibrando uma energia de acontecimentos, uma energia de realizações. Eu vejo sucesso chegando para você na sua área amorosa nos próximos dias, tá? Eu vejo transformação, eu vejo você sendo mais vistas ou mais visto, você mais atrativa ou mais atrativo. E vejo que vai acontecer muito rápido, tá? Você vai estar numa energia nova, essa energia de sucesso. Duas cartas falam de sucesso,
uma do lado da outra, tá, pessoal? Então quer dizer o quê? Você vai ficar mais atrativa, mais atrativo. Eu vejo outras pessoas te observando, te desejando, tá? Aqui, você vai ter envolvimento com uma pessoa. Cuidado, que essa pessoa pode ser casada, uma pessoa nova que está chegando no seu caminho. E algumas pessoas já até conhecem essa pessoa. Essa pessoa pode sim ser casada, tá? Mas vai vir pra você, vocês vão ter um tererê aí, tá? Isso é certo. Vem uma outra pessoa também, tá? Aqui tem energia de duas pessoas. São duas pessoas novas. A casada pode não ser nova, pode ser que você já conheça, tá? Tá vindo essas duas pessoas onde você vai ter que escolher. Por quê? Uma realmente quer um relacionamento sério com você. Essa pessoa está saindo de um momento da vida dela onde ela está terminando uma situação e vai te conhecer, vai ficar encantado com você, tá? Tem gente aqui que já até conhece essas pessoas, tá, gente? Mas eu vejo que você vai sim viver um relacionamento com ela. Uma só quer tererê e a outra só quer... A outra quer um relacionamento sério com tererê, entendeu? Uma com tererê e a outra sem tererê. Mas são duas pessoas, duas situações que vão realmente acontecer com muita rapidez. Aqui você vai ter que fazer a escolha, como eu acabei de falar, tá? Você vai se encantar com as duas pessoas e você vai ter que fazer uma escolha. Eu vejo aqui também uma energia muito forte, tá? Preste atenção. Aonde você vai sim ser feliz, só que você tem que se desapegar do seu passado para que você possa ser feliz. Vem uma pessoa do seu passado tentar uma reconciliação com você assim que você firmar o compromisso com essa pessoa que também quer tererê. Tá entendendo? São três pessoas. Uma para você ter um relacionamento sério, a outra do tererê e essa aqui que é do passado. Que isso, hein? Desconjuro. Pode ver que tá tomando banho que eu mandei, né? Eu mandei banho de canela para todo mundo. Canela é maravilhoso. Ou seja, independente da situação, você vai ter um relacionamento sério, tá? Você vai viver um compromisso com alguém. Alguém vai casar com você. Alguém vai querer um relacionamento sério com você. Ou vai ser a pessoa do passado que foi aconselhado você esquecer para você viver um novo amor. Ou, se você quiser, tu fica com alguém no passado. Mas tem uma pessoa aqui magnífica, tá? Que quer te assumir, quer ter um relacionamento sério com você. E uma só pro tererê, tá? Você, realmente, energia de tristeza, energia de perda, aquelas energias ruins que estavam no seu caminho, elas se encerraram, tá? Tem cerca de uma ou duas semanas que essa energia já saiu da sua vida. Agora, a energia do quase realmente acabou. Tudo que você quiser, você vai conseguir. Você vai sair daquela energia do quase, tá? Agora, você tem que saber escolher. Não vai ser uma coisa tão fácil para você escolher. Você pode achar agora que será fácil, mas não é. Realmente, a Oxum tá abrindo seus caminhos de uma forma muito forte, tá? Você vai ter oportunidade de olhar na cara da pessoa que te largou, que saiu da sua vida. Você vai ter a oportunidade de olhar na cara dela e decidir o que você quer. Olha como a espiritualidade é uma coisa maravilhosa. A pessoa te humilhou, te largou, foi embora, bateu a porta e agora volta querendo você. Só que agora você tem duas opções além dessa pessoa. E, gente, eu acredito plenamente no que está saindo aqui, tá? Porque eu acredito muito nos meus guias. Salve Mamãe Oxum. Se você achou que essa tiragem não combinou com você, faça uma tiragem somente com a sua energia. Nosso WhatsApp está aí no vídeo, tá? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Salve a minha mãe Oxum, deusa do amor, deusa do ouro, deusa da riqueza. Coloque nos comentários o seu nome para a mamãe Oxum. Coloque coloque os seus propósitos, coloque o que você deseja. Faça as suas afirmações para que sim elas venham até você, tá bom? Deixa eu beber um pouquinho de água aqui, gente. Vamos lá. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho também. Especialidade na área amorosa, tá bom? Quero mandar alô pessoal de Portugal, pessoal da França, pessoal da Noruega participando também do canal. Muita gente participando do canal. Vocês são demais. O pessoal também lá do Paraguai. Pessoal do Brasil inteiro, né, pessoal?
Vou falar do pessoal do Brasil aqui, que o pessoal só falta me bater, porque eu não falo, mas eu falo sim, pessoal. Quero mandar alô, pessoal do Rio Branco, Maceió, Macapá, Manaus, Salvador, Fortaleza, Brasília, Vitória, Goiânia, São Luís, Cuiabá, Campo Grande, Belo Horizonte, Belém, João Pessoa, Curitiba, Recife, Teresina, Rio de Janeiro. Cadê o pessoal de Natal, Porto Alegre, tá aí? Florianópolis, um beijo para todo mundo e vamos agora com a nossa querida Mãe Iansan, gente. Essa para mim é especial. É a minha mãe, a Iansan. É um orixá que eu amo, que eu a amo de verdade, de verdade. Eu amo todos, mas tem uns que mexem demais comigo. E aqui nessa mesa tem duas que eu gosto muito, que eu devo tudo que eu tenho a eles, que é a Dona Maria Padilha e minha mãe Iansan. Entendeu? Me chama de qualquer coisa, mas não chama meus guias, meus orixás, não. Porque eu viro catiça. Epa, eu e a minha mãe Iansan. Desde já eu desejo que todo mundo que está vendo esse vídeo consiga todos os seus objetivos, tá, gente? Eu emano todas as energias, toda a força que eu tenho para que você, sim, alcance seu objetivo. Quem está com aflição, que a aflição saia. Quem está precisando ter saúde, que tenha. E quem quer amor, que tenha o amor, né? Ninguém vive sem amor. Epa, rei, minha mãe Iansan. Opção 2, tá? Vamos ver o que vem na sua vida amorosa nos próximos dias. Salve, minha mãe Iansan. Deixa o seu nome aí para a corrente da Iansan. Iansan muda tudo assim, ó, no estalar de dedo, tá, pessoal? A pessoa pode estar lá do outro lado do mundo. Iansan traz. Rápido. Como houve no comentário. A pessoa falou que tinha... Você deve estar até vendo o vídeo e coloca no comentário aí. A pessoa falou que não via o ex dela há um ano. Ela disse que eu falei para ela numa consulta que no dia dos namorados a pessoa ia aparecer. A pessoa apareceu na frente dela e está quase voltando. Só a espiritualidade faz isso. Para quem tem fé, né, gente? Bom, para quem escolheu a opção 2, a poderosa Iansan. O que vem na sua vida amorosa nos próximos dias? Pessoal, para quem escolheu essa opção aqui, nos próximos dias na sua vida amorosa, vem uma movimentação muito forte, vem vulco-vulco, você vai virar os olhinhos com muita força. Eu vejo você se apaixonando, tá? E você com muito desejo numa pessoa que você vai conhecer também, uma pessoa nova, tá? Novidade na sua vida amorosa, exatamente isso. É como se você quisesse enterrar o passado e parar de ficar estragando a sua vida, porque a vida passa muito rápido. Você decidiu viver e com isso você criando possibilidade de ter alguém nos seus caminhos. E eu vejo você agarrando a oportunidade, tá? Você tendo uma tarde ou uma noite quente com essa pessoa, virando bastante os olhinhos aí, muito bom. Aqui eu vejo uma estabilidade chegando na sua vida. Uma pessoa que você está conhecendo, ela se dedicando a você, te tratando com o merecimento que você realmente sempre quis. A pessoa te tratando com toda a verdade e fazendo você ser uma pessoa completa, tá? Mas, como nada é perfeito, alguém do seu passado também vai querer uma reconciliação com você, né? Gente, por que que toda vez que você vai se dar bem, vai fazer uma coisa boa, volta uma pessoa que já não te deu valor? Porque você tira aquela energia pesada de ansiedade daquela pessoa e você vai viver essa nova situação. Como você para de emanar energia de ansiedade, a pessoa vem, entendeu? É assim, simplesmente isso. Essa pessoa que quer voltar para os seus caminhos é uma pessoa que tem muita saudade de você, tá? É uma pessoa que ela quer renovar as coisas porque ela sabe que errou com você. Tem muitos sentimentos, mas estava longe, né? E agora que você está seguindo a sua vida, ela vai realmente voltar para os seus caminhos. Se souber que você está com alguém, vai tentar atrapalhar, porque essa pessoa quer você, tá? Veja aqui que, preste atenção, a energia que está na sua vida é a energia de você realizar seus desejos. Como funciona isso, Igor? Pessoal, estamos entrando aqui num período onde quem tiver positividade, você consegue ficar mais atrativo para que o universo possa conspirar ao seu favor. Então eu vejo notícias favoráveis chegando, tá? Amor retribuído e você tendo envolvimento com uma pessoa que vai te fazer muito feliz. Você reconhecendo
que essa pessoa é uma pessoa que te completa e ela reconhecendo mesmo por você. Mas é a pessoa nova. Falo para você, a espiritualidade te ajudando, você no momento da sua vida, como eu acabei de falar, muito, muito atrativa, seu poder de sedução lá no alto, atrativa ou atrativo, tá, gente? E vejo pessoas te desejando. E a pessoa que você vai conhecer com muita química sexual. Vai começar no vucu-vucu de virar olhinho que você vai ficar encantada ou encantado, tá? Só que não é só vucu-vucu, vocês vão ter um relacionamento sério, com alegrias, com sucesso. Eu vejo o amor, é uma pessoa muito, mas muito honesta, tá? Vai te tratar muito bem. Vejo que a pessoa vai fazer planos com você para que vocês possam sim, tá, ter vitórias. Eu vejo vocês fazendo um tipo de viagem, um passeio, e vejo que vocês vão sentar e vão assumir um compromisso com essa pessoa nova. É uma pessoa que está vindo realmente para trazer uma estabilidade que você nunca teve, tá? É uma situação que vai te fazer muito bem. Essa opção da manhã, Sam, aqui, tem um recado aqui, rapidinho, que chegou, que eu tenho que dar, tá? Você que é viúva ou viúvo, a espiritualidade está falando para você seguir a sua vida. Se desapegar da pessoa que fez a passagem, tá? Você não tem culpa nenhuma de nada. Você já está perdoada ou perdoado. E aqui a espiritualidade pede para você seguir a sua vida. Para você realmente vivenciar a felicidade nessa matéria que aqui você está, tá? Faça isso, escuta o que a Sancho está te falando, esse recado. Para quem é, vai entender. Não fique lamentando uma coisa que já se passou. Todo mundo aqui tem o mesmo destino. A única coisa certa na vida é a morte. Para todo mundo, tá, pessoal? Esse é o recado da manhã Sancho para vocês. Se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp está aí no vídeo, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, tá bom? Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Essa foi a opção 2 da poderosa Mãe Yansan. Deixe o seu nome aí nos comentários. Deixe o nome das pessoas que você gosta. Para que você participe da corrente de oração da Yansan, tá bom? Quero continuar na lua. Falta quem mandar lua, vamos lá? Quero mandar lua agora para Porto Alegre, Porto Velho, Boa Vista, Florianópolis, São Paulo, Aracaju, Palmas, pessoal do Acre, Amapá, Amazonas, Pará, Rondônia, Roraima e Tocantins. Gente, eu sou louco para ir no Pará? Pará, Manaus, Amazonas. Eita, Lelê. Quero muito. Vamos para a opção número 3 dele, do senhor José Pilintra. Salve a força do seu Zé. Você que escolheu a opção do seu Zé aqui, tá? Lembrando que se falar de amor são para pessoas que nunca tiveram um relacionamento com essa pessoa, tá bom? Você está no canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Gratidão pelos elogios na minha foto, né? Eu mostrei a foto porque senão vocês não iam saber quem eu sou, né? Então, logo logo vou começar a aparecer nos vídeos. Eu tô só estudando o estúdio aí, um cenário legal, entendeu? Aceitamos currículos para noivados, hein? Vamos lá, pessoal. Salve, seu José Pilintra. O que está por vir na sua vida amorosa? Para quem escolheu a opção 3, seu José Pilintra. Salve a força de todos os guias. Salve a força da espiritualidade. Que nesse exato momento você possa conseguir todos os seus objetivos, tá, gente? Esse é o canal Enigma do Oriente. É o canal da coruja, tá? 3, 6, 7, mais uma, 8. Para você que escolheu a opção do seu José Pilintra, vamos ver aqui. Como eu faço para ficar bonitinho. Pronto, olha que delícia. Então, para você que escolheu a opção do seu José Pilintra, a opção número 3, tá? Deixa eu fazer meu triângulozinho. Bom, para você que escolheu essa opção aqui, número 3, seu José Pilintra, você vai iniciar sim um relacionamento na sua vida, tá? Eu vejo aqui que você já está conhecendo a pessoa. E vejo aqui que você vai
se envolver tanto com essa pessoa, por quê? Essa pessoa tem todas as qualidades que você sempre quis numa pessoa. É uma pessoa que ela chega com uma atração física, você vai sentir uma atração física tão forte, um poder de sedução tão forte, você vai ficar encantado ou encantado com essa pessoa, tá? De cara, essa pessoa vai te chamar a atenção, entendeu? Eu vejo aqui que você vai sim se apaixonar por essa pessoa e vai ser correspondida. Eu vejo que essa pessoa vai te corresponder. Eu vejo aqui que essa pessoa, ela vai chegar com encanto e vai logo tomar uma decisão, tá? Essa pessoa vai te seduzir, vai te conquistar, vocês vão se envolver de uma maneira mágica, tá? E vejo aqui que você e essa pessoa vão sim, tá? Vão sim formar uma família, vão sim ter um compromisso sério. Porque o objetivo dessa pessoa é o mesmo que você tem, de ter felicidade, de ter êxito e de ter um compromisso no relacionamento. Essa pessoa passou por muitas adversidades, o caminho dela não estava legal, ela necessita de uma mudança e você representa para ela a grande mudança. Ela vibra essa paixão, o início dessa paixão muito quente, com muito desejo, muita atração física. Eu vejo aqui muitas oportunidades de vocês estarem juntos, fazendo amor, se deliciando e aproveitando a vida juntos, tá? Isso é para quem não conhece a pessoa. Para quem já está conhecendo uma pessoa, é uma amizade, essa amizade vai virar amor, porque essa pessoa já está envolvida com você, realmente ela já pensa em tomar posição nesse relacionamento, tem muito sentimento, mas ela não fala para você, porém, ela entende que vai ser feliz ao seu lado e só depende dela para isso. E ela vai buscar essa estabilidade para trazer a mudança, para se entregar a você, porque você realmente conquistou o coração dessa pessoa. Ela só fica sem jeito em algumas situações porque não sabe como agir com você. Mas eu vejo aqui que a energia de relacionamento é muito grande. E sim, essa pessoa que você está conhecendo e você vão ter um relacionamento sério, tá? A pessoa está sendo honesta com você e vai sim te assumir. Esse é o canal Enigma do Oriente. Esse é o Senhor José Pilintra. Deixe o seu nome aí na corrente de orações. Deixe o nome das pessoas que você gosta. Peça com fé que São Zé traz para você o que você tanto deseja. Bom, esse é o canal Enigma do Oriente. E agora, para quem escolheu a opção 4 da Dona Maria Padilha, vamos ver o que está por vir na sua vida amorosa. Lembrando a vocês que é uma tiragem com várias energias, portanto, se não combinar com a sua, faça uma consulta com a sua única energia. Nosso WhatsApp está aí no vídeo, mas é o 2199-703-7548, tá bom? Jogamos búzios, tarô e baralho cigano e fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espiritual também. Em especialidade na área amorosa. Opção 4, Dona Maria Padilha, o que está por vir na sua vida amorosa? Mentaliza aí, lembrando que é para quem nunca teve nada com essa pessoa, tá bom? Salve Dona Maria Padilha. Vamos ver aqui. O que está por vir na sua vida amorosa? Eita! Salve Maria Padilha. Luz do meu caminhar. Vamos lá para você que escolheu a opção 4 da poderosa Dona Maria Padilha. O que está por vir na sua vida amorosa? Bom, pessoal, o que está por vir na vida amorosa de quem escolheu a opção número 4? Nada mais e nada menos do que o amor. Exatamente. Você já está apaixonada por alguém, tá? Você conhece uma pessoa e você já está encantada ou encantado por alguém. Essa pessoa vai trazer sim uma transformação na sua vida. Vocês vão iniciar um relacionamento. Eu vejo muito desejo. Eu vejo uma movimentação muito forte. Eu vejo a paixão no ar. Você entende que essa pessoa é um presente de Deus para a sua vida, tá? Vejo aqui que você vai ter novidade referente a essa pessoa. Essa pessoa vai sim se entregar para você. No momento ela está parada.
está buscando entender tudo o que está acontecendo, mas ela vai se entregar a você, porque no final das contas vocês vão ter um começo de um relacionamento, vocês vão ter a oportunidade de vivenciar alegria juntos, vocês vão ter a oportunidade de receber a declaração dessa pessoa. Essa pessoa vem se declarar para você, falando que quer você, que gosta de você, e pontinho, pontinho, pontinho. Isso vai fazer para você, vai te trazer uma energia maravilhosa, a espiritualidade trabalhando muito, muito ao seu favor, e uma grande transformação na sua área amorosa acontecendo. Você achando que não seria feliz, você vai ser feliz sim. O melhor vai acontecer para você. Eu vejo momentos favoráveis ao lado dessa pessoa. Você está no caminho certo para alcançar os seus objetivos com essa pessoa. Você vai colher amor porque você é uma pessoa amável. E você vai assumir um compromisso sério com essa pessoa, com muita estabilidade, tá? Com muita segurança, pode ficar segura ou seguro. É um relacionamento onde vale a pena você ter na sua vida, porque vai te trazer uma harmonia muito grande. Eu vejo aqui vocês construindo uma família assim, juntos. Total possibilidade para que isso aconteça. E essa pessoa vem para realizar o seu sonho de viver junto com ela e vice-versa. Vocês que escolheram o Montinho 4 sempre tiveram o sonho de ter um relacionamento sério. E isso realmente vai acontecer. O momento está bem propício para que você consiga vivenciar esse relacionamento sério agora, tá, pessoal? E vai valer muito a pena para você vivenciar esse relacionamento. Vai ser um relacionamento que vai fazer total diferença na sua vida, tá? Vejo aqui você se encantando, você ouvindo a sua voz da intuição e você se permitindo viver essa paixão. Uma paixão que significa que é um novo amor na sua vida, é um novo amor que vai florescer a sua vida ao lado dela. Eu vejo uma harmonia e essa pessoa vem para mostrar para você a capacidade que você tem de fazer uma pessoa feliz e de ser feliz. Salve Dona Maria Padilha. Ou seja, não é ilusão da sua parte. Você vai ser feliz com essa pessoa, tá? E eu tenho que te falar o seguinte. Dona Maria Padilha pediu para tirar mais uma carta aqui para vocês. Eu vou tirar. Salve Dona Maria Padilha. É o que eu falo. Manda, eu faço. Dona Maria Padilha falando para você que essa pessoa veio no seu caminho para te trazer uma transformação. Para quem pode engravidar, vai ser a mulher, vai ser o pai do seu filho ou a mãe do seu filho. Você vai ter um filho com essa pessoa. Quem pode engravidar, logicamente. Quem não pode engravidar, essa pessoa vai trazer uma mudança na sua vida que você nunca imaginou que você fosse viver, tá bom? Viva a Dona Maria Padilha, compartilhe esse vídeo. Esse é o canal Enigma do Oriente. E eu sou o Igor Silva, gratidão a vocês.